Hoje trago-vos um Acer Trident, um Acer Burgeriano. Este Acer está aqui em casa, este é o segundo ano que está aqui, tenho estado a trabalhar com ele, ainda é muito jovem e este ano deixei-o crescer largo. Já lhe fiz uma poda da rama de sacrifício e agora ele está a perder as folhas, como vocês podem verificar. Vamos retirar as folhas, selecionar uma ou outra rama e o trabalho de hoje é isto. Um vídeo curto, espero que gostem. Até já! Em relação às podas, vamos selecionar ramas que não vão fazer parte do desenho. Temos esta rama aqui que sai no interior de uma curva que tiramos. Esta também. Tiramos esta que nasce numa axila. Esta rama vai ser uma rama de sacrifício. Esta aqui provavelmente é a que vai seguir, vai trazer a árvore para este lado. Temos aqui uma traseira, temos esta rama que é a segunda rama da árvore e esta aqui a primeira rama, por isso todas as outras vou estirar, que é para não tirar força à árvore. Temos aqui esta rama traseira que já está a começar aqui a engrossar muito e por este motivo também a vou retirar. Não está aqui a fazer nada. Esta rama aqui, como tem a traseira, esta rama aqui também não está a fazer nada, por isso também a tiramos. Agora, estas ramas, eu vou podar estas ramas mais baixas. Porquê? Porque necessito que ela comece a ramificar aqui por trás. Começa a ramificar e durante o ano que vem vou deixar crescer livremente tanto a primeira rama, a traseira e provavelmente é esta que vai seguir como segunda rama, porque a segunda rama está a ficar muito mais grossa que a primeira. Por esse motivo corto aqui também a segunda rama. O ápice ou o seguimento da árvore vai ser esta rama pequenina. Esta aqui vai ser uma rama de sacrifício que será cortada para o próximo ano. Também vou deixar crescer para que vá engrossando a parte de baixo. O trabalho de hoje foi simples, rápido e espero que tenha sido útil para vocês. Deem um gosto, subscrevam o canal e fiquem bem. Até o próximo vídeo.